You call me all friendly, tell me how much you miss me. That's funny, I guess you've heard my songs. Well, I'm too busy for your business. Go find a girl who wants to listen. Cause if you think I was born yesterday, you have got me wrong. So I cut you off. I don't need your love, cause I already cried enough. I've been done, I've been moving on since we said goodbye. I cut you off. Meus amores, como é que vocês estão? Vocês estão beleza? Brasil para tudo, segura essa audiência. Hoje estou aqui na Capitã Jeans, vim mostrar pra vocês uma loja que é sucesso, Brasil. Eles são fabricantes próprios, menina, direto da fábrica. Então vocês já imaginam, né? O preço e a qualidade é daquele jeitinho que a gente ama. Vem comigo que antes de eu mostrar a loja, já vou passar todas as informações certinhas. Aqui, amores, esse aqui são os contatos da loja, tá bom? Qualquer dúvida, é só vocês chamarem eles pelo WhatsApp, que eles vão ter o maior prazer de atender vocês. Eles ficam aqui na rua Vitor Hugo, número 136, no Brás. Vou deixar também o Instagram da loja, segue a loja lá, que eles estão sempre postando novidades. E o legal é que vocês podem estar usando as fotinhas para estarem revendendo na sua cidade. Boa tarde, Jânio, tudo bem? Tudo bom. Explica pro pessoal como que é o conceito, qual é o conceito da loja? Bom, a gente trabalhamos com grade mistas, né, variadas, e também trabalhamos com grade. Aqui essa parte de baixo que você está filmando aqui, ela funciona da seguinte forma. Trabalhamos com shortinhos variados a R$23. Tá? R$23. Isso, Trabalhamos com saias a R$24. Uau! As calças nossas são de R$35 a peças, tá? A partir de 3 peças, 3 por 100. E a partir de 5 peças, R$150. Maravilha! Essa aqui é a nossa forma de trabalhar, que seria o variado, né? O atacado variado. Seria atacado grade variado. Mista. Uhum. E aqui vende no varejo, né? Também. Trabalhamos no varejo. Uma peça você já pode estar comprando com a gente já. Tá, uma peça sai quanto? Uma peça no varejo sai R$35 a calça, tá? Três pecinhas, R$100. Aham. Uhum. E a partir da peça seria nesse preço aqui, que seria R$150, cinco peças, tá? Então, 3 por 100. Sim. Ou 5 por 150. Isso mesmo. Esse e valor seria R$27,50 na grade fechada, que seria do 36 ao 46 duas de cada, que seria no segundo piso. Maravilha, vamos lá mostrar o segundo piso pro pessoal conhecer. Vamos lá. Gente, o segundo piso, ó, fica bem ao ladinho da loja, tá bom? Ó, é bem facinho de encontrar. Bora subir lá para vocês conhecerem um pouco mais dessa loja, que é incrível. Pessoal, a gente vai começar mostrando para vocês essas calças lindas, maravilhosas, gente. Olha só este detalhe da barra. Menina, loucura, né? Linda, maravilhosa. Este modelinho que veste qual, Jane? Esses modelos estão saindo, esse vai do 36, tá? Até o 46. Elas são chamadas de Flare Max, que são os tamanhos maiores na barra. Os detalhes na barra para final de ano, tendência, tá saindo muito. Olha que linda, gente. Tá. Muito top. A grade top desse modelo aí tá saindo R$32, tá? R$32. As peças, o 36 ao 46. Maravilha. Mais pra cá a gente tem outros modelinhos. Olha que lindo, gente. Destroyed. O pessoal tá usando bastante. Fala um pouco mais dessas peças aqui, Jane. Essas são a base que a gente trabalha mais, né? Que o público nosso mais aceita. Elas estão saindo R$25 na grade, tá? A grade são do 36 ao 46. Todo modelo top de linha, todo modelo bem feito, tá? Qualidade 10. Mercadoria que tem muita cena no mercado. Maravilha, olha só, gente, tem pra todos os gostos e tem pra todos os bolsos também, tá bom? Tem lavagens mais escuras, tem lavagens mais claras, tem essas peças aqui, ó, com esse desfiado na barra que tá usando bastante, tá? Todas as peças deles são baseadas nas tendências, tá? Olha só, linda, maravilhosa. Essas na média são todas de R$25 a R$27,50 na grade, tá? Que top. Gente, essa aqui eu achei linda, maravilhosa. Jânio, já separa a minha, tá? Porque eu já quero levar. Gente, essa aqui é um modelinho flare? Sim, são modelos flare mais tradicionais, né? Que elas estão saindo de R$28,50 na grade. Na grade. Lembrando que aqui em cima é para os grandes atacadistas, né, Jânio? Isso, trabalhamos aqui como distribuidor.
Explica pro pessoal como que funciona a grade. A grade é do 36 ao 46. Alguns modelos são do 2222, outros modelos 123, 321. Maravilha, então esses são alguns modelinhos de calças que tem aqui na loja. Lembrando que eles são fabricantes próprios, tá? Então toda semana chega novidades. Toda semana, no mínimo duas vezes por semana a gente tem coleção nova. Olha que loucura! Vamos mostrar os shortinhos que tem aqui na loja, Giânio? Tá saindo quanto? Shortinho na média de R$17,50, R$18,50 e R$23. E as numerações? De 36 ao 46, duas de cada tamanho. E a grade funciona do mesmo jeito? Mesmo sistema da calça. Alguns modelos 123 ou 222. Ótimo. Esses aí tá saindo de R$24, tá? Com pedraria agora pro final de ano, que é o que tá saindo bastante. Top, hein? Olha só que lindo esse aqui, gente. Detalhe de pedraria com destroyed. Olha só a barrinha. Loucura, hein? Olha só o costeado. Ó, tem vários modelinhos. Basiquinho, todos a R$17,50 na grade, tá? Nossa, tem mais barato ainda, R$17,50 na grade. Olha só, lindos. Então tem pra todos os gostos, todos os bolsos. E é isso aí, meus amores. Esse foi um pouquinho da loja pra vocês. Infelizmente não dá pra mostrar mais, porque como vocês podem ver, a loja é muito grande, tem muitas peças. Como eu disse, eles são fabricantes próprios. Toda semana chega novidades, duas vezes por semana. Ou seja, menina, loucura, né? Novamente vou deixar os contatinhos pra vocês aqui embaixo. Qualquer dúvida é só vocês chamarem eles, tá bom? Eles enviam mercadoria nos ônibus a partir de 40 peças, tá bom? Fazem correio a partir de janeiro, já estarão fazendo correios. E parcela no cartão de crédito, menina, em até 3 vezes. E é isso aí, meus amores. Sigam a loja no Instagram, toda semana eles postam novidades. E se vocês vierem aqui, não se esqueça de falar que estão vindo através do canal da Tayla Guedes. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.